on me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back before the cool done run out. Bom, hoje nós estaremos aí com o primeiro passeio ciclístico em homenagem aos 197 anos da Polícia Civil, uma instituição quase que bicentenária. E estamos reunindo aproximadamente 600 pessoas. 450 camisas foram disponibilizadas ainda na quinta-feira e todas até a quinta-feira já tinham acabado. Estamos também ao final juntando todo o pessoal, fazendo o percurso aqui, subindo e descendo a Gamenon a partir do Marco Zero, em seguida indo ali no dia, em Indianópolis, e fazendo um evento de comemoração em 197, fazendo o corpo do bolo, entregando todos os alimentos arrecadados a uma instituição de caridade aqui da cidade de Caruaru, chamada Lar da Criança. Já arrecadamos aproximadamente uma tonelada de alimentos e também estaremos servindo para os participantes do evento um café da manhã tropical para animar e trazer um refrigério no final desse evento. Oi pessoal, estamos aqui ao lado de Moab Freire. Ele hoje vai ser nosso líder, tá levando essa grande galera aí para essa pedalada. E aí Moab? Com grande satisfação, eu tenho certeza que você vai fazer esse evento. É isso aí pessoal, a gente participou e está participando desse evento que é em comemoração aos 197 anos da Polícia Civil de Pernambuco. E por uma determinação da chefia de polícia, nós, juntamente com o Pedal Livre, organizamos esse grande evento, né? Que vai haver essa pedalada aqui dentro da cidade, nas principais avenidas e ruas. E além disso, teve a questão social, né? Com arrecadou-se alimentos e esses alimentos serão doados a uma instituição que cuida de crianças carentes na nossa cidade. Se tratar apenas de 9, 10 quilômetros, é indicado também para crianças, as pessoas podem trazer suas crianças, né, Mora? Verdade, como se diz, é um passeio ciclístico, né? Não é nenhuma corrida, não é nenhuma competição, o ritmo é bem leve realmente. E nós estamos com uma previsão no percurso de 9 quilômetros, que será, como já foi dito, pelas principais ruas e terminará na sede da Dinter 1, que é a Diretoria do Interior da Polícia Civil, onde lá será ofertado um café da manhã tropical para todos os participantes. Vamos lá, fala só um pouquinho dessa questão, assim, o Pedal Livre está acompanhando. Às vezes as pessoas pensam que é só para chamar mais pessoas, mas tem também aquele cuidado organização, né? É verdade. O apoio do Pedal Livre está sendo essencial para esse evento, porque as pessoas que fazem parte do Pedal Livre, elas vão colaborar tanto na organização, como já foi dito, como também no apoio das pessoas, dos equipamentos, da questão da organização. Se não fosse o Pedal Livre, a gente não teria esse nível de organização que temos hoje. Estamos super bem guardados, então, né? Já, Pedal Livre. Valeu, pessoal. Estamos agora ao lado do José Gonçalves, nosso gigante, presidente também do Pedal Livre, e que aceitou o convite de imediato para participar desse evento. Fala um pouquinho desse evento, o que significa também para o Pedal Livre participar. A Pedal Livre sempre está engajada em todo evento que envolve o ciclismo e principalmente uma ação social, como já foi feito várias vezes, e dessa que está sendo também para a Casa dos Pobres. Cerca de 450 camisas foram doadas, né, e revertidas e também em alimentos. Então acho que praticamente uns 1.000 quilos de alimentos vão ser doados para a Casa dos Pobres, com certeza vai dar uma grande ajuda, né? É, no mínimo, graças a Deus o pessoal respondeu muito bem à solicitação da Polícia Civil e outros grupos também que ficaram engajados através do Facebook. Foi feito esse movimento e eu acho, Bela, que vai ter mais do que isso, porque as camisas foram na faixa de 450 camisas, né? Mas teve pessoas que não pegaram camisas, teve pessoas que já doaram as camisas, acabaram na quinta-feira, mas mesmo assim as pessoas ainda continuaram doando. Obrigada, gigante! Tem um ciclista aqui presente, 197 anos da Polícia.
Polícia Civil, doutor Eric da Silva Lessa. Alô, Luciana da Buqueca. Presta atenção aqui. No meio de vocês, ciclistas, tem um rapaz que toca sanfona e vai dar um grau aqui. Eu queria uma salva de palmas para essa pessoa aqui. Na verdade, é um voluntário e participa. Vai dar um grau na sanfona aqui, um dos ciclistas. Arrocha o nó. Agradecer a casa dos fogueteiros do Caruaru, casa do fogueteiro, pelo apoio aos 197 anos da Polícia Civil. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved.